Se sacana. Aí faz macaquice. Desce de cabeça pra baixo, sobe de cabeça em terra. Olha aqui, vê? Olha o que ele vai fazer. Ó. Ei, rapazinho. Passa aí uma cobracinha aí de cabeça pra baixo pra nós. Aí ele aí. Aí ele vai fazer algumas artes aí. Quer ver? Repara, hein? Olha, ele vem pra cá. Fica aqui, tá encandeando no sol. Se ele deixar ele, eu acho que ele carrega o boneco do cara, não carrega não, esse safado? Olha. Olha, É só esse aí que é morrinho, os outros tudo bravo. a cabeça dele. Agora aqui os animais bons que ele confia em todo mundo, ó. Ninguém judia, ninguém bate, não tem criança pra petecar os bichinhos, ele dá confiança, fica bem assim, mansinho. Aí ele faz a cobracinha, desce a cabeça pra baixo, faz tudo de que não presta aí.